Eu ouvi vocês falando do amarelo. É, não fica legal. O amarelo fica em qual parte? Massacre da Serra Elétrica. É mesmo assim, quando ele fica mais escondido, não estraga tanto. Mas mesmo assim, o colorido não é tão legal assim. Assim, pela questão da, com o passar do tempo, vai ficar. Essa preto fica mais bonito.